tirando o celular que eu perdi. Pô, turma, nós fomos ver um negócio de bandeira azul. Não foi erguido. Claro que vai ser daqui uns dias. Mas um prejuízo ficou no meu celular. 5 pau. Mergulhou. Vamos ver se ele tá fora ou dentro d'água. Mas vai ser difícil de achar. Mas vamos ver, né? Por quê? É uma coisa assim, olha. Essa bandeira azul, vou te contar, vai dar o que falar, né? Putz, grilo. Ai, meu Deus do céu, que loucura.